Olá, galerinha do YouTube, eu estou aqui para mais um vídeo aqui na nova série que criei, comecei a live stream. E hoje vamos fazer energia, trabalhamos com energia porque estas máquinas estão muito lentas a trabalhar, então vamos trabalhar com energia hoje. Hoje vamos mexer com energia. Eu vou fazer energia do termal. Steam Downer. Este é costuma ser bom destes. Depois quero fazer mais para a frente este. Mas acho que é mexer um bocadinho com energia e algumas máquinas daqui. Quando era mexer na última vez. Vamos aqui ver, precisamos um destes. Vamos precisar de ferro. Ai, que burro, dá zero pra ele. Ferro. Destes. Aqui haveria de trazer aqui uma salinha de energia. Vamos ver aqui uma salinha de energia para fazermos uma. Uma salinha de energia. Ok, aqui atrás. Fazer aqui uma salinha de energia. Vamos ver. Aqui é. Por aqui vou. Acho que tem aqui uns baldes de água. Vou ter que buscar água. Vamos com um balde de água. Vamos aqui. Vamos mais uns baldes. Já gera energia. Também está ok. Vamos precisar de fazer os copos, mas vamos fazer do Endario. Ok, isto é reto. Este já se. Onde é que pus? Pus aqui. Ok.
Mas uma coisa no instante. Ok, vamos lá fazer assim. Pisando, acho que da areia e grafeno. Grafina. Estando algum grafina. Vamos fazer assim mais. Mais uma gravilha. Ok, alguma gravilha. Vamos fazer mais assim areia. Ok. Estarei aqui. Ok, vamos lá ver fazer os cabos dos cabos deste mundo. Deixa eu ter feito a redstone, deixa eu fazer isso. Vamos fazer assim. Vamos ter mais um. Ok. Ok, deixa eu já fiz, já de ter aqui alguns. Vou fazer aqui alguns cabos de inês. Ai, que burro, dá zero pra ele. Vou fazer aqui o cão. Não me interessa esta. Até agora vou deixar essa mistura. As energias do coiso, mas depois engato. Ok, agora quero fazer mais aqui alguma coisa na Nárnia. Vamos ir para fazer aqui mais este cubo. Aqui. Aqui, ok. Precisa de pedra lisa com. Temos de ter aqui algumas pedras lisas. Depois. Pedro também, eu não tenho mais aranha. Eu fiz de vidro. Também vou fazer uma fonte, mas. Tem mais gravilha. Tem mais gravilheira aí que eu só preciso. Ok, vamos aqui pular outra vez na. Isso acho que são duas areias. Preciso de uma. Este instante. Não, pega. É normal. Oh, não dá outro. Eu acho que este vira o vidro transparente. Normal, se é sempre giro. Ok. Não preciso fundos. Vamos lá, azul.
de água. Balde de água. Ok, eu tenho outro balde. Não tenho outro balde, tenho. Deixa eu só fazer aqui a fonte infinita lá. Gerador. Vamos fazer aqui o lado gerador. Ok, vamos aqui fazer o lado gerador. Vamos aqui ver. Acho que consigo fazer um bloco de não, ok, vamos tentar ver. Um piglet, mostrar os piglet, ainda devia ter queimado todos os cursos para isto dá para pulverizar. Não, ok, pulverizar aqui. Ok, já temos energia. Acho que não temos mais nenhum minério para pulverizar. Mas não queria fazer um. Vamos aqui a ver. Aqui vem sabes de cima, mas temos muito dinheiro. Já posso tentar, mas eu ver se consigo fazer uma bateria. Não é uma bateria. Ok, vamos aqui ver. Mas agora é redstone. Preciso, mas é não tenho vidro mais. Não tenho. Não precisa mais de gravinha para a gente fazer o vídeo. Isso, ok. Vamos lá ver. Nossa, uma bateria mesmo. Fazer isto. Como é que eu faço outro? Como é que eu faço isto? Silver e um golpe, ok. Silver. Assim quer fazer um importe.
E por baixo está como? Ok, gente, eu tenho de estar fazendo. Olha, control. Ai, que maninha. Estamos aqui. E morreu. Então, galerinha do YouTube, hoje vamos ficar por aqui com mais um vídeo e o primeiro vídeo gravado desta série. Espero trazer mais, acho que vou tentar trazer mais disto, se vocês gostarem, isto era um colaboro, colaboração e tchau!